Internet ou navegador de tua preferência, vai digitar 192.168.1.1, dá enter. Aqui no nome de usuário vai digitar admin, na senha vai ser admin também, ok. Acessou o modem, venha Advanced Setup Net Virtual Server. Vamos adicionar uma porta. Dá um exemplo do jogo CS Counter Strike. Vamos lá. Então no Custom Server aqui você coloca CS. Endereço IP. Você vai ter que completar ele aqui. É 192.168.1.10. Tá ok? Você vê no teu manual que tá lá. Agora, importante, abrir as portas TCP e UDP. Esse modem tem as opções junto aqui, ó. Então, você vai abrir TCP e UDP. Tem modem que tem que ser separado. TCP uma e UDP a outra. Mas esse pode ser os dois juntos. Vamos lá. É 27015 ou 27016. Aqui é 27015. Você já vai saber o porquê. 27015. As outras duas abrem marca automático. Você vem salvar. Eu não vou salvar porque eu já tenho. Ok? Beleza, salvou. Você sai. O virtual service. Ó, tá aberta a porta aqui. CS. Tudo aqui, ó. TCP UDP 27015. O IP tá aqui. Beleza. O emule que eu abri também tá aqui, ó. Qualquer programinha, jogo que precisar de uma porta, você vai ali e abre, tá ok? Agora você sai daqui, vem iniciar, vai em painel de controle, firewall do Windows, execuções, adicionar porta. No nome, vamos fazer CS, número da porta é 27015, TCP, ok. Eu não vou dar ok porque eu já tenho, tá? Novamente, adicionar porta, o nome que é o CS, você criou lá, abriu a porta, o número da porta é 27015, agora UDP, dá ok, beleza. Abriu a porta do Windows e do modem já. Agora você vem no seu dedicated server, olha porque o 27015 é esse aqui, ó. UDP port. Tem uns que é 17016. Esse aqui é 17015, beleza? Você vai iniciar o servidor. Tá aqui, tá iniciando. Como você sabe se tá ou não tá funcionando? Você vem no teu navegador, vai digitar sitecs.net. Tá ok? Aí vai entrar. Aqui vai ter o número do teu IP, ó. Meu IP. Você vai pegar esse número, copiar, vem aqui embaixo, ó, digite um IP de CS, colar, checar. Aqui vai mostrar se está ou não está online. O meu está online, ó, online. Beleza? Funcionou, abriu a porta, sossegadote, tranquilo. Isso aí, vou fechar aqui. É isso aí, pessoal, para abrir a porta do modem é só isso, tá ok? Quer deixar um comentário? Deixe, obrigado, até a próxima.